Em família, estamos contra o quê, amor? Estamos contra um Varus e uma Leona. Vai ser bem complicada essa lane. Bastante pressão em cima de nós. Lá ele nunca. Ai, meu Deus. Nunca pressão em cima de mim. Leona e Varus é muito CC. Pegamos o 2. Ai, meu Deus do céu. Nossa, que legal. Ele tá com uma mão no Q nessa skin. Agora que eu vi isso. Perdi a catapa. Bicho, eu não tinha pra Não farmar. adiantou nada essa pressão. Opa! É nada. Ah, Gusta do acabou a céu, você bola. cancelou! Ah, acabou a bala. Olha, ele tá E preso agora? lá. E agora? Não tenho skill. É, tô me matando. A fome mata o homem. Vamos ver. Eles têm uma Diana. Essa celebração aí. Apareceu emojis na Ah, tela? é. Apareceu o casal God na tela. Aparece um monte, né? Como se fosse uma explosão. As mudanças na Twitch é muito fera, cara. Eu gostei pra caramba. Valeu os beats aí, Federal. Deus abençoe. Brigadão pelos beats. Esse daí, ó, não tem como o Federal me excluir. Por quê? Porque é casal God. Imagina se tivesse Gugod e Mogod. Você matava a Leona no W. É, Ai, ai, ai. eu dou muitas falhas, por isso que eu falo, cara. Eu tava esmeralda a season passada, nessa aqui eu tô prata. Merecido, mano. O universo tentou me colocar num lugar que eu não merecia, tá? Olha, tem uma Diana aqui, Gusta. Ó, Mata essa Diana aí que tá folgando, pô. ladrão. Gostou? Ladrãozinho. Ah, por que que eu não desvio? Eu não tenho nada para farmar. O Federal gostou, né? Federal, obrigadão pelos bits. Ele resgatou mais dois. Ô louco, mano. Oi, a Twitch falou que não vai parar por aí não, viu? Vai ter mais mudanças. A Twitch vai colocar mais para incentivar, né, o pessoal a mandar os bits. Só isso daí já é uma baita de uma inovação. Uma evolução, o emoji grandão, O ó. emoji grandão é legal resgatar os que se movimentam. Será que eles foram B? Eu tô sem o Ward. Ah, eles fizeram drag. Meu Deus. Gu, cuidado, cuidado, cuidado. Eles acabaram de fazer um drag. Tem uma Leona ali. Uma Diana. Vai Resgatou uma sim, Paola. hidratação. A hidratação, nós temos que beber água. Viu, Paola? Eu tava Nossa, hein? lendo sobre esses power-ups que a Twitch colocou recente. E sim, é como se a pessoa doasse bits em nosso canal. Vai diretamente pro streamer.
E só é um incentivo, sabe? Ao invés da pessoa só ir lá e donatar, ela pode fazer umas brincadeiras com esses bits. Então, vale como doação, sim. É como se fosse o bit normal doado no canal. A diferença é essa. É bem melhor do que os bits antigos, né? Porque os bits antigos iam uma parte pra Twitch, né? Da doação ali e não tinha nada. O pessoal agora tem essa... É tipo incentivo, você entende? Tipo, a pessoa vai donatar os bits... O Gu vai pagar a hidratação. Você não quer água? Não, pô, beber. Ah. Eu ia pagar a hidratação do federal. Tem que beber água, pô, os dois. Mas ainda tem a doação de bits antigo, viu? Tem. Eu sei. Estou falando que faz muito mais sentido essa nova forma aí. Sim. Muito mais sentido. Ficou bacana. Eles estão aí, será? Ou não? O Varus deve ter ido B e a Leona tá aí. Tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. O engage deles é muito bom, viu? Nível 6. Prendeu, morreu. É com a tapa aí, né? Não. Não pego não, Gu. Vai demorar pra carregar o meu item. Agora ela pegou o 6 também. É, agora é... Fica mais... Mais recuado ainda. Ixi, o Kragas invadiu e a Leona tá indo lá, ó. Vou botar lutando pra lá. Tristana pegou. Ah, ótimo, Tristana. Obrigado. Ó, aqui atrás uma LeBlanc. Mata ela que ela tá com a skin nova. Tá? Vamos matar. Vou morrer. Aí que vai. Eu vim falar. Nada a ver, né? Nada a ver. Só pra as criar... pessoas é assim. O pessoal lá se revoltou. Você é assim, mano. Eu não sou, não. Eu só achei. Esse daí é barato, essa skin. Essa skin você compra o passe baratinho e você ganha ela. Eu falei só pra zoar. Mano, que polêmica. Falei pra encher o saco do pessoal que quer banir a Arena. Mas é bonita, hein, a skin, rapaz. Vou ver, amor, já volta aí. Tudo bem. Cuida aí da nossa lane, tá bom? Tá bom. Aí você volta, o Varus tá com o Maquio lá. Tava espirrando, cara. Eu tomei um remédio lá antialérgico, deu uma melhorada, mas ainda tá coçando meu nariz. Pena. Ah. É, eles estão fazendo drag. A Tristana tentou ir contestar, mas... Nossa, que pena, hein?
Nem o drag não ficou pra gente. O Varus pegou o drag. Ah. Nessas horas eu queria tanto ter o cronômetro, só que eu não parei de fazer o cronômetro de primeira, é muito caro. Coletora Gumi é melhor pra ele. O Gu tá fazendo coletora de primeiro? É. O Gumi é melhor? Ele falou? Gumi é melhor pro Jin do que a coletora, ele tá prendi falando. Ela. Nossa, ela saiu rápido, hein? Tô dormindo! Ah, primeiro coletor é depois o Gumi. Cara. Entendi ele. Eita! Tava voltando meus cooldown, ó. Eita! Eita! Hoje o GP eu tô aqui, ó. Oxi! Que aconteceu? Eu vou embora. Nossa, pessoal, deu muito bom ali. Deu muito bom, cara. A minha ult eu nem usei porque ela tava voltando. Ela tava voltando o cooldown, não deu tempo de usar. Viu, Gu? Você segura lá embaixo? Cuidado pra não ser daivado. Eu vou tentar ir lá no topo. Ah, levo. É, vai lá. É porque o GP tá dando um trabalho lascado e tem vaches larvas vai lá, ó. Tranquilidade. Tranquiladade. Nossa, time, mata ele, por favor. Nossa, nice. O Nasus, hein? Puta ela. Nossa, ainda bem que deu bom isso aqui, ó. Eu vou tentar ajudar o Arauto aqui, as Vastilarvas já foi de... Já foi de F. Leona, tá subindo aí, tá? Aham, uhum, tudo bem. É, a gente vai fazer o Arauto e já vou descer. A Diana foi atrás da Tristana. Ela não veio não. Aqui. Ai, Jesus. Custa do céu. Tô falando que a Diana tava aí. Olha lá, quase me matou aqui, ó. Ela tá aí ainda, não? Tá. Custa, olha a arte. Eu tô sem mana agora. Achei, rapaz. Eu vi. Aí, Gu! Aí, Gu! Acabou. Oh, acabou. Eu não tenho mana. Nossa, a mana que eu tinha eu prendi. Meu Deus do céu. A LeBlanc, cuidado. Vai embora. A Bia Oliveira, muito... Oh, obrigado pelo follow, Bia. Eu avisei, hein? Por falta de aviso, não foi. Oh, amor, não escutei. Por que que eu peguei B mais rápido que o Gu? Você tá com o bicho. Você tá, não. Você ajudou a fazer o bicho lá, ó. Aí quem ajuda a fazer o bicho vai embora mais rápido? Oxe, eu vi a LeBlanc, eu avisei. Ah. Obrigadão, Bia. Valeu pelo follow. Agora aqui acho que foi de... Foi de F. Exato, todos que batem no Arauto ganham o buff do B. Então por isso que eu peguei, eu deveria ter esperado. Eu não sabia tá tudo disso. Bem, eu tava morto ali, eu achei que tava em segurança. LeBlanc sorrasteira, né? Ela veio devagarzinho ali pela selva e pegou. Só eu que acho bonitinho as vastes larvas. Ah, também acho. Elas são fofinhas. Ó.
Eles estão fazendo drag. Não tem, meu amor. Não. O que, que ela tá falando? Ela quer chamito. Tá perguntando se tem, cara. Que lá é. Agora vai sobrar pra gente. Açúcar puro. Nossa senhora, pode mostrar maestria, Gu. Alguém clipa aí, pessoal, isso aqui? Cadê a Leblanc? Ela vai vir pegar nós. Eu vou ver, tá? Olha a minha vida. Salve, salve, Bia. Uma boa tarde. Bom domingão aí, pô. Um bom dia, Bia. Nossa. Então, Duriki é um brand, né? Brand é bastante... dano. What? Ora, mano, o Gabriel já chegou lançando uma inscrição. Brabíssimo. Valeu, Gabriel BR. Brigadão aí pelo sub, Gabriel. Deus abençoe. Galera, hoje o farm da live aí dos pontos tá 2x, hein? Aí. Opa, Leona ali. É, eu fiquei com medo de falar, ô Gabriel. Falei, será que eu tô confundindo? Ela é a escolhida do Gabriel. Ah, é? É. Aí, cara. Ela joga algum game junto com você, Gabriel, ou não? Sempre falei, casal que joga junto, né, amor? Né? Permanece junto. Joga um Wild Rift, que da hora, hein, mano? Ô, louco, legal. Ô, Jonas, aqui tá... essa conta tá prata. Ai, atrás do GPzão. Tá bom. Nossa senhora. Olha o Midi. Nós tomamos uma trap bonita aqui, hein? Boa, Gragola. Levou um. A Tristana leva a torre bem rápido. Ele lutou até o fim, né? O Jonas tem o comando, exclamação elo, exclamação elo 2, exclamação solo, essa conta aqui ela tá prata. Ela terminou a Season Platina 2 e estamos tentando subir ela de novo. Tá difícil, hein? Mas é prata essa daqui. Vocês terminou Platina? Terminou, você Platina e eu ouro nela, eu acho. Ou não, acho que eu terminei Platina junto. Leblanc tá ali atrás. Eu tô recuando, eu não vou mais daquele jeito lá, não. Você não tem ward pra pôr aqui, ó? Aonde? Aqui? Cuidado. Ela era platina essas contas, e aí nós agora nós estamos no prata.
Agora tem a nossa conta principal, que ela terminou Esmeralda, o Gur, e estamos Platina. Vai fazer o barão? Você vai? E o Grongas aí que tava sem smite? E a gente fez o barão. Um perigo. Fizemos, deu certo. Uimo, tenho 255 essências míticas. O que é melhor pegar? Fragmento de skin ou pegar uma skin? Ou o que fazer com as essências? Eu esperaria a loja rodar e pegaria alguma skin do campeão que eu jogo. Então, não tem nenhum campeão que você joga lá agora, ô André? É, depois a roda. A loja sempre vai rodando, cara. Ah, são skins bem... Essa lojinha, ela rotaciona. Bem exclusivas, cara, que poucas pessoas têm, né? Agora, tipo, se ele pega os fragmentos, vai vir qualquer skin. Às vezes ele vai gostar, às vezes não. Ah, mas as skins das essências são... Porra. Não. Ah, ele não, que eu curto muito. Então espera rotacionar. Sempre fica de olho. Porque rotaciona de tempo em tempo. Isso daí. E aí pode vir skin que você queira. E é umas skins bonitas, né? Eu sei lá, eu acho bonitas as míticas. As X-Tec. Ah. Corre. A Leblanc provavelmente vai vir da lateral, pegar nós também. Ó, aqui do lado, a Diana. A Leona já tá querendo dar aquele engagezão bonito. Oxi! Ah, a Pamela deve estar com fome, viu? Não é possível, cara. Cada hora ela me pede uma coisa diferente. Já já nós vamos comer Papa Delícia. Macarrão que você ama. É. Eu fui, Igor. O Ludi não conseguiu pegar o clipe. Depois a gente tem que achar ele lá. O nosso botão aqui deu erro, não sei o que aconteceu. Nem tentei arrumar. Esqueci.
campeões que o André gosta aí? Tem alguns que o André consegue falar ou ele gosta de muito? Tem um site do LoL lá, uma parte da uma página deles, que mostra quais as skins próximas que vão vir por essências míticas. Cuidado, vocês estão indo muito pra frente. Tentando mirar a Leona pra eles perder o tanque. Nossa, a ult do Varus foi de F. A LeBlanc, ela veio em mim, ela pegou a minha ult e levou lá pro meio do time dela. Ela não morreu, mas o time dela apanhou. Nossa, olha nosso topo lá, ó. Infelizmente, jogando de brand, é muito difícil a gente não ter o cronômetro, cara, antigo. Custava 600, 800 de gold. Tá muito caro. Você tá tendo caro. Que se posicionar muito melhor. Muito melhor. Mas mesmo assim ainda é triste. O Jin não tá dando dano? Hã? O Jin não tá dando dano ou você explodiu? Eu acho que explodiu. É o próprio site do LoL, André. Tem um lugar lá que mostra qual que vai ser a próxima rotação, que dia e quais skins que vai vir. Só que eu não vou saber falar em qual parte do site que tá. Ele gosta da Ashe, da Miss, da Senna, da Jinx? Nossa, então vai ter skin a rodo pra pegar. Depois eu vou pegar lá pro André se eu conseguir achar. O André, ele acha que teria que aumentar o dano da ult do Jin. E o André tá falando que o dano do Brand tá fraco desde o começo, né, que então, você jogou. Então, por que que o André acha isso? Menor, ele tem exclamação ela aí, ele vai sempre atualizando esse comando. Nós somos elo baixo, jogamos bem mal, né, amor? É. Sempre buscando dar aquela melhorada. Não tem nenhuma regra no LoL que fala que você não pode jogar se você joga mal. Louco, mas do nada. Eu tô falando pra você. A gente joga mal, não tem problema. Sai daí, amor. Dei a torta, hein, Gu? Foi você que startou? Calma, vou ficar um pouquinho. O que é posicionamento errado acaba com o game, o Andizinho tá falando. É, ali eu tava posicionada lá atrás, a LeBlanc passou no meio de todo mundo e me matou. Eu tenho um cronômetro ali, me salvaria. Ai, mata ela. Nossa. Olha isso aí. Quase que eu saí viva ali. E aí, Vitinho? Bom dia. Acabou, né? É só da GG. Aí, amor. Glória a Deus, hein? Pô, na tranquilidade, pessoal. Na calmaria, hein? Que jogão, velho. TV. Jogamos bem essa partida. A musiquinha safe aí, né? Agradável.
Menore aí, mais uma vez, brigadão pelo follow. Tem que participar do sorteio de 1990 RP. Lembrando que hoje no nosso canal o farm tá 2x de pontos. Acredito que em 5 meses é a primeira vez que nós colocamos esse farm. Esse farm é absurdo. Quem se honrou? O Gragola. Eu vou honrar você, viu? É? Opa. Ah. Você tá agradável. E... O Morenão tá agradável hoje. Bora lá, Gu. Bora lá, amor.